para fazer o colete fofinho, a gente vai precisar de uma agulha de crochê número 10, mais ou menos 3 novelos de molê, e mais ou menos eu usei uns 4 novelos de majestoso, se você quiser pelinho nele inteiro. Se você quiser substituir o majestoso por um outro pelinho mais em conta que você achar no mercado, pode ser também. Se você quiser usar só um novelo de majestoso, só fazer um detalhe por cima, também pode. Aí vai do quanto você quer colocar de pelinho ou não. Isso vai colocar um pouco mais de custo na sua peça. Se o seu público é um público que gosta de peças mais únicas, você pode trabalhar mais pelinho e cobrar um preço mais caro. Se for um público mais não tão espalhafatoso assim no estilo, vocês podem trabalhar com um novelinho só, faz só um detalhe de majestoso na gola e continua descendo com o molê. Eu particularmente gosto do casaco praticamente inteiro de pelinho, porque esse é o diferencial. Mas aí vai do seu material, se você quer gastar mais, quer gastar menos, se você acha esse pelinho de outra marca ou de outro jeito que também possa ser mais em conta, aí vai do seu jeito. Mas eu fiz com esses aqui pra dar esse resultado. Vou pular uma, duas, três. Fazer ponto alto. Triplo. Carreira inteira primeira de pontos altos triplos. Bom, terminei minha carreira, virei, fiz três correntinhas. E agora eu vou fazer outra carreira, de pontos altos triplos. Não adianta a gente ficar fantasiando muito ponto com esse fio, porque ele já tem um efeito por si só, né, esse efeito peludinho. Por isso que eu tô trabalhando pontos altos triplos, são simples, né? A gente já fez em vários vídeos e vai dar um efeito bem bonito no final, então pode confiar. Agora a gente vai fazer essa carreira de pontos altos triplos e eu volto depois pra mostrar pra vocês. Com um novelo eu consegui fazer assim, esse tanto, que são 4 carreiras de pontos altos triplos, um novelo de majestoso. Eu vou começar a usar outro, mas se você daqui quiser só trabalhar com os novelos de molê, vai ficar bonito também. Aqui eu trabalhei 5 carreiras desse jeito. Agora o que a gente vai fazer aqui? A gente vai começar a sexta carreira normal, né? Fazer a sexta carreira. E a gente vai fazer 17 pontos altos. Quando eu terminar os 17 pontos altos triplos, desculpa, eu volto pra mostrar pra vocês o que vai mudar. Aqui eu fiz, né, a carreira até a 17, né, pontos altos triplos aqui. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai fazer as correntinhas, né, 2 ou 3, vai virar. E vai trabalhar mais 5 carreiras seguindo apenas esses 17 pontos que a gente deixou, tá vendo? A gente não vai ir pro final da peça. A gente vai subir daqui mais 5 carreiras. Agora a gente vai fazer, tá vendo? O meio ali tá vazio, não vamos trabalhar. A gente vai trabalhar com essa outra ponta e fazer a mesma coisa, tá vendo? Essa pontinha aqui. A gente vai fazer a mesma coisa, 17 pontos altos, 6 carreiras. Aqui, como vocês podem ver, ó, um lado 17 pontos, 6 carreiras, o outro lado 17 pontos, 6 carreiras. Agora a gente vai começar a preencher aqui o meio, tá vendo o que tá faltando? A gente vai subir mais 6 carreiras e eu vou mostrar pra vocês como faz. Aqui então, ó, aqui é o final da carreira do 17, a gente vai contar, ó, 1, 2, 3, 4. No quarto, na quarta correntinha, né, correntinha, desculpa, boneco de ponto, a gente vai começar aqui a fazer pontos altos triplos, ó, vou fazer 3 correntinhas. E vou fazer os pontos altos triplos agora. Aqui, quando tiver pra chegar no final, tá vendo? Tem o final aqui, vai contar 1, 2, 3, 4, vai parar aqui. Então, 4 pra cá, sem fazer pontos altos triplos.
Aqui, gente, ó, ficou, ó, uma, duas, três. Falta fazer o último. E aqui no começo a gente pulou, lembra? Uma, duas, três. No quarto a gente começou a fazer pontos altos triplos. Agora a gente vai fazer seis carreiras, igual nas extremidades, subir. Bom, então eu subi seis carreiras aqui, tá vendo? E ficou da mesma altura das nossas seis carreiras das pontas. Vendo? Ficou com a mesma altura. E agora a gente vai fazer uma carreira aqui unindo tudo isso. Então eu vou pegar aqui na extremidade, né? E colocar, embutir nosso fio. Um pouco complicadinho aqui pra vocês enxergarem, mas acho que deu pra entender, né? Ficou um monte de pontinha, depois a gente esconde essas pontinhas. Três correntinhas. Os fios todos a gente vai esconder depois. E agora a gente vai seguir essa carreira de pontos altos triplos normais. Quando a gente chegar ali na abertura, eu vou voltar pra mostrar como é que a gente vai fazer. Então aqui a gente continua, né, fazendo os pontos altos triplos. Terminei aqui, fiz pontos altos, vou fazer duas correntinhas. E agora eu vou vir nesse meu outro bloco, lembra que a gente fez dois bloquinhos? Isso aqui vai ser a cava da nossa peça. Nesse outro bloco, eu já vou fazer um ponto alto triplo aqui, ó, engatando a nossa carreira. Tá vendo? Engatou. E a gente vai fazer a mesma coisa quando chegar aqui. A gente vai fazer ponto alto triplo até aqui, duas correntinhas, engatou o ponto alto triplo nesse outro bloco. E é isso essa carreira agora. Bom, gente, que eu terminei, fiz duas correntinhas, carreira de ponto alto, duas correntinhas aqui, unindo com o outro bloco. Tá vendo que tá tudo unido agora? Agora a gente vai trabalhar mais carreiras de pontos altos triplos. Então, gente, aqui, ó, eu fiz só duas carreiras, acabei definindo que ia fazer só duas. E fiz uma de 100 o pelinho, tá vendo? No total aqui eu gastei mais ou menos uns 4 novelos de pelinho. Se vocês não quiserem usar esse majestoso, mas quiser usar o barroco decore ou outro pelinho que vocês têm em casa, ou que tem no armarinho, fica à vontade, porque eu acho que o que dá o tchan na peça são esses pelinhos. Então essa é a modelagem do casaco branco. Agora eu vou mostrar pra vocês a modelagem do outro casaco. Pra fazer essa opção de casaco, vocês vão precisar de 4 novelos de cores diferentes. Eu com esse bege aqui, tá vendo? Tô com 2 novelos porque ele rende um pouco menos do que os outros. Mas se você vai trabalhar com fio acrílico normal, dá pra você comprar um de cada cor e eu acho que é o suficiente. Da cor mais clara, você nem precisa de um novelo, você pode pegar um restinho que você tem em casa. Você vai precisar de uma agulha, número 8mm de crochê, tesoura e, se quiser, uma agulha de tapeçaria pra fazer os acabamentos. Esse aqui já tem o tecido, boa parte dele, mas vou explicar o começo. Não preciso voltar e fazer igual o outro, porque é basicamente bem parecido com o outro, só que não tem os buracos das cavas, porque a gente vai fazer isso agora começando de baixo e indo pra cima. No outro a gente começou de cima e veio pra baixo. Então o que eu fiz? Com a agulha número 8, eu coloquei 96 pontos, trabalhei as carreiras, 28 carreiras, trocando de cor. Então aqui vocês podem usar os restos de linha que vocês têm em casa, com pontos altos triplos, 28 carreiras, parou, e aqui a gente vai agora dar vazão para as cavas. Ou seja, a gente tá fazendo de baixo pra cima. Ele é um pouquinho mais comprido que o outro, então vai demorar um pouquinho mais pra fazer. Mas ele gasta menos novelos de fios que o outro. Você precisa de basicamente um novelo de cada cor que já dá certo. Então eu vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer a divisão agora dos pontos aqui nas carreiras. Bom, aqui a gente trabalhou 32 pontos. E a gente vai subir mais 9 carreiras agora para fazer aquele primeiro bloco que a gente fez para dividir, lembra, na outra peça, cava? Então, vamos subir aqui mais 9 carreiras de 32 pontos. Alternando as cores, né, igual a gente tava fazendo antes, e vamos lá, então. Aqui eu terminei já, eu fiz 32 pontos altos.
fui subindo até aqui o total serem 10 pontos, 10 carreiras. Depois fiz isso na outra ponta, igualzinho, tá vendo? Fui pra outra ponta, 32, subi 10 carreiras e preenchi aqui no meio, como eu fiz no primeiro colete, só que aqui, em vez de deixar 3 correntes, deixei só uma sem fazer e fui subindo as 10 carreiras. Agora que eu já comecei a fazer a próxima carreira, em vez de fazer 2 correntinhas, a gente vai fazer uma correntinha. E agora já vai unir com essa parte aqui, tá vendo? Continuar fazendo os pontos altos. Vendo? Uniu. Vamos fazer isso lá do outro lado e vamos seguir mais algumas carreiras. Ó, daqui pra cima eu trabalhei 9 carreiras, mas se você quiser continuar trabalhando mais pro seu casaco ficar maior, também pode. Eu vou parar por aqui e vou esconder agora esses fios com a minha agulha de tapeçaria, agulha de crochê. Tem alguns outros vídeos meus explicando como eu faço como eu escondo isso, mas não tem nenhum segredo, é só ir passando pelos pontos. E aí já a peça já tá pronta.